chegamos aqui em 2011, né, a sociedade Santo Antônio Monte nos recebeu muito bem. Fizemos grandes amigos, né, temos belas histórias para contar aqui em Santo Antônio Monte. O Sarau Canções do Monte, né, foi uma ideia que eu tive para que nós pudéssemos estar realizando aqui um evento bacana em Santo Antônio Monte, para que a gente pudesse confraternizar aqui com os associados da cidade. Desde o primeiro momento que a ideia foi apresentada a mim, né, eu comecei a trabalhar e buscar alguns parceiros que pudessem colaborar com a gente para a gente estar desenvolvendo realmente esse trabalho. Né. O Sarau Canções do Monte tem alguns objetivos. Né, ele vem com o primeiro, que é comemorar os 20 anos da cooperativa. Né, esse ano a gente está comemorando 20 anos já de atividade. Traz também um objetivo muito bacana, que é filantrópico, que é social, que é arrecadar alimentos, né, não perecíveis para as entidades aqui de Santo Antônio do Monte. O objetivo não é só desenvolver um evento, o objetivo vai muito além disso, a gente poder realmente conceder uma oportunidade para que os artistas da cidade possam realmente mostrar o seu talento para a sociedade de Santo Antônio do Monte. O ponto-chave do evento do Canções do Monte que é promover a cultura de Santo Antônio. É uma oportunidade muito boa para eles mostrar o que eles têm de melhor na música. Dá a oportunidade, mas também poder realizar um trabalho profissional com cada um desses artistas. Então, para isso a gente convidou, né, a Carol, que fez todo esse acompanhamento musical. Tem sido bem interessante fazer esse acompanhamento com as apresentações, os músicos e bandas que tocarão no evento, porque a gente tá vendo o trabalho deles de perto, podendo trabalhar naquilo, lapidando, né? Então esses ensaios que eu pude acompanhar com eles antes, né, do evento, foi uma ótima preparação, porque ali a gente trabalhou de uma certa forma diferente, eles ouviram críticas, né, houve sugestões para melhorar mesmo o trabalho deles. A proposta não foi só dar um palco para os artistas, mas acompanhá-los elaborando desde o repertório, lapidando, né, o talento de cada um. Então, assim, eu vejo com muito bons olhos. Né, a cooperativa está fazendo aniversário, mas somos nós que ganhamos um presente. Desde o primeiro momento, quando a gente convidou cada um deles, todos fizeram uma boa vontade e uma alegria muito grande poder estar participando, né? Porque o artista, muitas vezes, ele trabalha, ele se prepara, estuda para estar se apresentando. Mas o ponto-chave disso é ter a oportunidade de apresentar. É bem válido. Tipo assim, estar participando de um evento grande desse, é um evento grandioso, envolvendo grandes artistas de Santo Antônio do Monte. Eu acho muito bacana mesmo, tipo assim, incentivo para mim, meu lado profissional e também os que eu estou acompanhando no evento também. Bom, eu gostei bastante desse projeto porque eu acho que ajuda bastante, né, a incentivar os artistas aqui da cidade. É meio que uma motivação mesmo para a gente se sentir motivada a continuar nesse caminho. Cantando, alegrando as pessoas, trazendo felicidade por onde a gente passa. Não só eu, mas todos os meus amigos também que estão participando, a gente fica muito feliz com esse tipo de iniciativa. Bom, oportunidade que eu acho que é sempre estar ali, você mostrando seu trabalho, cada dia você tentando fazer melhor, a cada oportunidade que aparecer de você mostrar seu trabalho no evento bacana como esse que a Lagoa Cred organizou, eu acho que é sempre válido. Eu acho que é muito importante a gente ter essa oportunidade, esse espaço, porque pelo menos para mim, eu passei muito tempo da minha vida, desde os 13 anos, estudando em casa. Eu acho que é importante colocar isso em prática, em palco. E não é fácil ter um lugar para fazer isso. Então acho muito importante que eles, e muito bom que eles estejam dando para a gente essa oportunidade. É uma oportunidade muito boa. Eu acho que é muito importante eventos como esse para apoiar a gente, para a gente poder mostrar o nosso trabalho, tudo que a gente vem desenvolvendo. Então é muito bom a gente ter uma oportunidade de mostrar no que a gente tem trabalhado e poder mostrar o resultado final de todo o nosso esforço, de todo o nosso estudo e do que a gente faz. É uma promoção cultural grande, tipo assim, que é de grande valia para todo mundo que está participando. Seja do mais pequeno ao mais velho do ramo da música. Eu já tenho 15 anos que eu toco e tem menino que vai ter lá, tem 3, 4 meses tocando. Eu acho que o sentimento meu e dele vai ser o mesmo. O sentimento de entrega. Pra gente está sendo muito bom, que vai divulgar a banda da gente, não só a da gente, como de outras pessoas. E tá divulgando para as pessoas estar reconhecendo os talentos que tem aqui dentro da nossa cidade. A gente preparou, foi com muito carinho, muita calma para poder sair um resultado bem,
bem satisfatório pra, tanto pra gente quanto para o público que vai assistir a gente. Bom, espero que vocês gostem, porque nós nos empenhamos muito e estamos muito felizes de estar aqui. Meu muito obrigado ao Lagoacred. É muito prazeroso para mim estar tocando aqui na minha terra natal, onde eu ainda não tive tantas oportunidades de mostrar meu trabalho. E só tenho a agradecer a vocês. Valeu. Esse momento vai ser muito bacana por isso, por a gente estar podendo dar essa oportunidade para cada um desses artistas, de realmente apresentar o seu talento e serem valorizados por isso, né, pela sociedade. Da sua cidade, reconhecendo aí o talento natural que cada um deles tem. É um evento muito bacana, feito com muito carinho, desenvolvido cuidando de todos os detalhes para que a gente possa promover a cultura de Santo Antônio do Monte, né, e confraternizar com os associados de Santo Antônio do Monte que tão bem recebeu a Lagoa Fest.